Um jeito errado clássico de se tratar o bruxismo é o seguinte: a gente tem a arcada dentária superior, a arcada dentária inferior, e o paciente chega com queixa de fratura dentária, perda dentária. E aí, para corrigir, para tratar esse paciente, o que é que geralmente se coloca aqui? Geralmente se traz uma placa, não é isso? Uma placa aqui, uma placa aqui. Essa placa que se busca colocar no paciente do bruxismo é uma placa só para minimizar o prejuízo. Não é tratamento. Porém, tem pacientes que é assim, utiliza a placa para o resto da vida e só porque momentaneamente diminuiu o ranger, ele acha que não deve procurar. Daqui a pouco, com um pouco mais na frente, ele quebra a placa. Mas por que isso acontece? Simplesmente porque quando a placa encaixa, ela altera a aferência trigeminal ao nível dentário. Quando ela altera a aferência trigeminal a nível dos alvéolos dentários, ela manda uma informação à aferência para o sistema nervoso central que responde com um nível de adaptação. Porém, esse tipo de adaptação, quando nós temos o fator agressor sempre ativo, não vai resolver. Esse fator agressor vai ser capaz de sobrecarregar novamente e gerar todo o apertamento e todo o desequilíbrio, todas as queixas do paciente. Caraca! Percebe agora como existe uma falsa impressão que a placa mio-relaxante melhora? Consegue perceber isso, gente? Então, esse tipo de entendimento, de percepção que a gente não tem, é muito importante que se tenha. Caso contrário, você vai tratar o paciente errado e vai só cronificar mais ainda o problema dele. Tá bom? E aí, gente, tem outro erro importante, tá? Ó, um erro clássico que a gente vê aí no tratamento desses pacientes é o seguinte: eu tenho, geralmente, o nosso paciente se queixando de quê? Se queixando de dores e tensões musculares. Aqui está o músculo. Tenho dores e tensões musculares. Esse trigger point aqui. E aí, o que é que se tem feito? Vamos lá. Na fisioterapia, na odontologia, o que é que se tem feito? Ponto 1. Ponto 1 é tratar, manipular essa musculatura como se ela fosse causa. Ou seja, o paciente chega com um trigger pointer de masseter e esse trigger pointer de masseter você vai lá e manipula, ele relaxa um pouco, mas não 100%, e você continua manipulando, o paciente fica mais dolorido depois do que com o atendimento. A manipulação do músculo diante de um caso de bruxismo crônico, principalmente bruxismo noturno, é um dos grandes erros, onde você está tratando uma consequência como causa. Não existe isso. O músculo, dentro de um processo do bruxismo, é uma expressão mecânica, é um grito de socorro dessa estrutura para dizer que o corpo está em disfunção. E o que é que você deve fazer? Entender quais pontos chaves de tratamento. E aí, para tratar o bruxismo, um ponto-chave dessa questão muscular não é você afetá-lo diretamente, e sim entender quais as condições que existem nele, neurofisiologicamente ou mecanicamente, que está
impedindo o funcionamento dele.